Então é isso, pessoal. Estamos aqui com mais uma questão do Enem. Sempre pela prova azul, estamos com o ano de 2018. É a questão 156 que envolve mediana, moda e probabilidade. Então se você conseguir entender a questão, se ela te ajudar de alguma forma, não se esquece de deixar aquele like. Se estiver chegando agora, você se inscreve no canal, tá? E ativa o sininho para estar recebendo a notificação sempre que eu postar um vídeo novo. Então, eu sei que você já deixou o like, né? Qualquer dúvida no final do vídeo, você deixa aí um comentário perguntando. Vamos para a questão. Questão 156. Olha, um rapaz estuda em uma escola que fica longe de sua casa e por isso precisa utilizar o transporte público. Como é muito observador, todos os dias ele anota a hora exata, sem considerar os segundos em que o ônibus passa pela, pelo ponto de espera. Também notou que nunca consegue chegar ao ponto antes das 6h15. Quer dizer, ou ele chega às 6h15 ou ele chega depois. Não quer dizer que ele chegue exatamente às 6h15 também. Tá? Ele só observou que às 6 e 15 ele nunca consegue chegar antes. Observando os dados coletados durante o mês de fevereiro, o qual teve 21 dias letivos, ele concluiu que 6 e 21, olha, 6 e 21. Foi o que mais se repetiu. Em estatística, a gente chama isso de moda. Aquele valor que mais se repete na nossa, nas nossas observações, no nosso conjunto de observações, né? é chamado de moda. E a mediana, olha, a mediana do conjunto foi de 6,22. E lembrando aqui para vocês que mediana é o que A gente organiza os dados em ordem crescente ou decrescente, né? tanto faz. E o termo que tiver no centro, no meio da distribuição é o que a gente chama de mediana. Nesse caso, como é um, uma, uma quantidade ímpar, ó, 21 dias é uma quantidade ímpar, então tem 21 observações. Então, como é um valor ímpar, é exatamente o que está no centro da distribuição, depois que ela estiver em ordem crescente. Se fosse uma, uma distribuição com número par de elementos, então a gente teria que pegar os dois centrais. Mas, nesse caso, é apenas um valor. No caso, 6 e 22 Ele quer saber o seguinte: a probabilidade de que em algum dos dias letivos de fevereiro esse rapaz tenha apanhado o ônibus antes antes das 6 e 21 da manhã é no máximo quanto? Essa probabilidade ela vai aumentar ou diminuir de acordo com o número de vezes em que ele tenha pegado esse ônibus antes das 6 e 21 e é isso que a gente vai estudar agora. Tá? Olha só. Então vamos aqui colocar as informações que são dadas na questão. Primeira coisa, eu coloquei aqui 21 tracinhos que é para a gente colocar a sequência aí, umas possíveis sequências de. Horários que ele anotou, certo? Então, assim, quando eu colocar 22, quer dizer que anotou 6 e 22. Coloquei 15, quer dizer que anotou seis 6 e 15. Para gente tá evitando de escrever o horário sempre nesse formato aqui que ele deu para a gente ganhar tempo. Eu aconselho que você também faça isso no dia do Enem. Tudo bem? Então, olha, como ele disse que a mediana é 6 e 22, então eu vou contar aqui ó como são 21 valores. 21 valores, então a mediana vai ser exatamente o décimo primeiro. Porque de um lado eu vou ter 10, e do outro também eu vou ter 10, o que está no meio é exatamente o 22. Eu vou contar aqui, olha, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11. Então vai estar exatamente aqui, ó. Isso daqui é exatamente 6 horas e 22 minutos. Pronto, aí me interessa agora os valores que estão para lá, tudo bem? Porque ele quer saber antes das 6 e 21. Como Ele quer saber antes das 6 e 21. Eu preciso agora pensar um pouco nisso. Olha, é, nada impede que aqui tenha um 6 e 22, por exemplo. Nada impede que isso aqui ocorra. Certo? Agora, se aí tiver um 6 e 22, eu vou ter que colocar 3 vezes 6 e 21, porque diz que 6,21 foi o valor que mais apareceu. Fique atento que aí pode, por exemplo, ter um 6h22, nada impede que isso ocorra. Mas aí, olha, vamos começar. Digamos que o primeiro horário que ele registrou seja às 6h15. Nada garante que ele registrou às 6h15. Estou apenas fazendo simulações, tá? Então, digamos que o primeiro horário que ele registrou foi às 6h15. Digamos que ele registrou também um horário às 6h16. Mas, Claudia, não poderia ter registrado dois horários às 6h15, não? Poderia sim, poderia. Estou tá? é, fazendo simulações aqui para a gente começar a engrenar aí, a, o raciocínio. Aí digamos que ele tenha registrado um horário aqui às 6h17, um horário às 6h18, um horário às 6h19, um horário às 6h20. Tá? Digamos que isso daqui tenha ocorrido. É, uma coisa eu sei: esse 6h21, como é a moda, é o valor que mais apareceu. Então, pelo menos, apareceu duas vezes. Porque aí apareceu mais do que os outros. Pelo menos duas vezes, tá? Então, digamos que aqui tenha sido... É, eu vou colocar aqui, tá? 6 e 21. 6 e 21. Aí, notem que quando eu faço isso, sobrou dois espaços. Sobrou dois espaços. Pode ser que seja 6 e 21 nesses dois espaços? Pode sim. Digamos que aqui seja 6 e 21. E aqui também seja 6 e 21. Então, o que mais apareceu foi 6h21? Foi. A mediana é, é 6h22? É. E os horários foram todos registrados a partir das 6h15? Foram. Então, isso daqui é uma das possibilidades. Certo? Então, nesse caso aqui, qual seria a probabilidade de ele ter pegado um ônibus antes das 6h21? Então, antes das 6h21, é exatamente. Até aqui, ó. Então, nesse caso, a probabilidade seria de quanto? Aí você vai contar, olha, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Então, nesse caso, a probabilidade é 6 num total de 21 observações que ele fez, certo? Mas aí você pode perguntar, Cláudia, a gente pode aumentar essa probabilidade e, mesmo assim, ainda continuar dentro dos critérios do enunciado, vamos tentar! Vamos tentar. Olha só, digamos que esse daqui não seja 6 e 21. Digamos que esse daqui seja, por exemplo, 6 e 20. Será que continua dentro dos critérios? Será que continua dentro dos critérios do enunciado? Vamos lá. O valor que mais apareceu foi 6 e 21. Apareceu três vezes. A mediana continua sendo 6 ,22. e no caso, todos os horários foram observados a partir de 6 e 15? Foram. Então, então, essa daqui é uma outra possibilidade. Então, essa possibilidade aqui... ó Vai dar que probabilidade? No caso aqui, vai dar uma probabilidade: 7 em 21. 7 em 21, ou seja, a probabilidade já aumentou. Então, a gente está vendo que até agora a probabilidade máxima é 7 em 21. É, aí tem como aumentar essa probabilidade para ela ser maior? A única maneira de aumentar essa probabilidade é eu substituir esse 6 em 21 por algum outro valor. Por exemplo, eu pego esse 6 em 21 aqui e vou substituir por 6 em 19. Por exemplo, nesse caso a probabilidade dele pegar um ônibus antes das 6 21 é 8 em 21. Só que agora não satisfaz os critérios que ele falou na questão. Por quê? Note que ó, 6 e 21 apareceu duas vezes, 6 19 apareceu duas, 6 20 apareceu duas. Ou seja, o valor que mais apareceu não foi 6 21. Então 6 21 deve aparecer, no mínimo, três vezes. Então, como deve aparecer no mínimo três vezes, a probabilidade é no máximo o que sobra, no caso 7 em 21. Então, 7 em 21 corresponde aqui com a letra D. Então, nota que é uma questão não tão difícil, mas aí que você precisava ter uma engenharia de raciocínio, entender de mediana, entender de moda, para conseguir chegar à resposta final. Massa? Deixa aquela curtida, se inscreva, deixa o comentário e até a próxima. Tchau, tchau.